empresário, ele vai, lógico, o empresário ele tem que visar o lucro, ele vai ver o peixe dele, né, e tal. Mas, assim, as escolas, o problema não é nem estar preparado, Pedrosa, porque eu acho que se a escola quiser, ela se prepara, porque o nível dos instrutores que tem são bons. Existem bons policiais, bons instrutores, excelentes instrutores por aí. As escolas têm a estrutura toda necessária. O que falta, às vezes, eu acho que também é uma força de vontade, uma boa vontade de querer fazer, né? Então, eu acho que as escolas deveriam enxergar com mais carinho e parar de entregar o profissional de segurança só como um produto. Às vezes eu vejo que muitas escolas tratam o vigilante ali, que está fazendo a reciclagem ou formação, como aquele cara numa linha de produção. Ó, vai lá, pega aquele pacotão lá, forma aqueles 40, bum, joga, joga aquela matéria engessada e vai isso. E vai jogando o profissional no mercado, vai jogando o profissional no mercado. E às vezes você vê tantas aberrações, né? Por quê? Querendo ou não, é empresa, o dinheiro está entrando. Independente da qualidade da formação, o dinheiro entrou. Independente da qualidade da reciclagem ou não, o dinheiro entrou. E o cara foi para a rua com a chavinha necessária lá. Mas o conhecimento, mesmo que o cara precise, às vezes ele não foi. Eu acho que precisa ter uma adequação nas escolas, mas a gente entra num âmbito problemático que eu fico pensando. Mas quem vai fiscalizar? A gente sabe que a Polícia Federal não consegue fiscalizar, tirando parte burocrática, beleza? A Polícia Federal vai lá, fiscaliza, ela faz a limpa na tua empresa lá, se está tudo pago, se não está, se está com certidões, se não está na tua empresa. Mas burocraticamente, agora operacionalmente, qual é o conteúdo que esse instrutor está dando? Qual que é a preparação que esse instrutor está dando? Eu já vi instrutor que o cara é técnico de segurança no trabalho, dando aula de combate a incêndio. Tudo bem, tem na grade curricular dele lá, mas que experiência esse cara tem com combate a incêndio para ser um multiplicador? Eu não sei, eu tenho críticas severas aí. Eu sou um cara bem radical nesse aspecto aí, né? Eu mesmo acho que as escolas precisam melhorar muito. Não posso falar, tem escola no Brasil todo, né? Não posso falar da realidade de todas, mas das que eu vivi, eu dei aula em três. Das que eu vivi, das que eu dei aula e das que eu conheço, que eu já passei, eu acho que tem muito a melhorar, principalmente no quesito aulas práticas, tá? E os donos de escola façam. Você tem ainda, ô Pedroso, escola? Antes você tinha, não tinha? Sim. É, a gente tinha escola era Fera, Formação em Segurança Privada, mas nessa pandemia a gente repassou ela. Era minha esposa, né? Sim. Eu só dava aula, como diz o outro, obedecia a ordem lá, Você né? É era. aqui as aulas que você vai dar. Ah, mas aí você vendeu a escola, é outro dono Foi, agora. é. Tá, ó, os donos de escola, de vez em quando, eu sei que a vida é difícil, né? Que eu imagino você dá aula, tem seu escritório de direito, tem canal e tal, mas pare um dia ou outro e sente lá para escutar aula junto com seus alunos. Porque tem muito instrutor que vai para a sala de aula para ficar contando de história. Ah, quando eu era do exército, eu fazia rapel. Ah, quando eu era da rota, que eu matei três ali. Ah, quando eu rastejava na lama. Ai, que eu prendi o maior criminoso. Outro dia eu fui para uma reciclagem, que eu faço ainda, por causa como por estar na supervisão, eu sou obrigado a fazer. Aí estava lá um instrutor de legislação aplicada. Ele é um advogado, né, aqui na Baixada Santista, e ele contando quando ele era policial militar, que ele prendeu um criminoso de vulto, que não sei. A legislação aplicada para o vigilante, ele tem que saber o que é aplicável a ele como vigilante, né? O que que vai mudar, até onde ele pode ir, quais são os limites legais do vigilante. A história dele lá que ele prendeu o Zé Droguinha lá em 1980 não faz diferença para o vigilante. Pode ser legal como um podcast para a gente ver aqui, trocar ideia, bater palma, dar risada. Falar, pô, que legal, ele prendeu um criminoso famoso em 1970. Agora, e o conteúdo? E o conteúdo? Aí você pergunta para um. Me chega um cara da reciclagem, aí eu falo assim, e aí? Pô, o instrutor lá prendeu o fulano quando ele era. Aí você pergunta pro cara, e qual que é o número da portaria nossa? O cara não sabe ainda a portaria nossa. Então, os donos de escola, analisem o conteúdo que seus instrutores estão passando, porque tem muito aquilo, ah, é o Ulisses? Ulisses é um instrutor lá, tá na mão dele, o cara é bom, porque o cara é policial da rota, do BOPE, do COI, choque, do GAT. Às vezes ele é um excelente policial, um excelente operador. Agora você tem que ver se ele está sabendo aplicar esse conhecimento dele para a realidade da segurança privada em sala de aula, tá? Então é isso que falta. Vai ter que ter uma grande adequação das escolas e dos instrutores, tá? Falta muito isso. Falta muito a adequação dos instrutores. E para melhorar também passa de mais vigilantes, mais profissionais de segurança privada se tornarem instrutores. Tem muito profissional de segurança pública porque não tem profissional de segurança privada qualificado. Essa é a realidade. É verdade. É, as escolas são dominadas, inclusive os donos de escola, eu acho que na maioria são ex-coronéis, né, do Exército, são ex-coronéis
da força pública e tal. Então, Sim, aí ele imagina. leva lá para dentro aquela mentalidade da organização, da segurança pública, que é bem diferente da segurança privada. Agora, tu falou um ponto certo. Enquanto mais instrutores forem oriundos aí da segurança privada, aí você consegue ter uma visão mais interessante. E aí, senhores, eu queria deixar um convite para vocês, alertar e lembrar uma coisa. Nós já estamos com mais de 550 alunos nos grupos de esperas para o curso de instrutor de segurança privada, que vai ser comigo, com o instrutor Edirlan, no dia 7/4. Então, se você quer aprender como ser um instrutor de segurança do beabá, desde como dar aula, como montar plano de aula, didática, oratória e até fazer o seu credenciamento sozinho, entra agora no grupo VIP e seja notificado com prioridade, com condições especiais.